noi. Estremo, bora. Não volta pro sítio louco. Suja lateral dano de refri, puta que pariu. Então, molecada, o que vamos falar de hoje? Programa de TV? Cada vez mais bosta? É, o programa de TV hoje cada vez mais bosta. Dá um vinte aqui pela linha. Mudar o caminho. É pela linha verde, mas não tô afim não. Ó, novinha, braba, brabeza. Novinha braba ali, velho. TV zaiada cada vez mais porca, velho. Isso já tá. Boa. Puta que pariu. Cara, sabe aquela geladinha no. Na boca do estômago que deu agora quando eu vi esse cigarrinho? Filha da mãe. Que pena. Carro reserva, bateu o carro, mulher. Fala que é um pé de boi desgraçado. Já peguei carro reserva assim já. Ô, desgraça. Então, voltando, programa de TV. Carai, velho, esse dia você já traz encontro com Fátima Bernardes. Carai, velho, que lixo. Só vê um bando de rico, playboy, cheirador de cola, maconheiro, falando besteira, velho. Ah, meu Deus do céu. Dá até nojo. Por isso que eu não assisto TV Globo, Record, SBT. Não assisto essas porcas aí. Só TV, só canal pago, TV acabou. Cara, você assinar um exemplo, eu tenho GVT, a Vivo TV agora, né? Você paga R$89,90 pra ficar assistindo Globo, velho, vai se fuder. Isso é briga minha com a minha mulher, velho, uma vez. Porra, paga 90 conto de TV, mais telecine, mais não sei o que lá. Você não fica me assistindo Globo, vamos pra puta que pariu, bloqueei o canal, vou tomar no cu. Bloqueei, aprendeu, nunca mais coloca na Globo. Daí por uma casa tava assistindo, porra, que bosta, velho. Por isso que o povo anda cada vez mais burro.
assistir essas merda aí. Pra um Discovery, pra um History, Channel, putaria 4, aí, mini cabriolé, que fofo. Pega os PCX? A branca versus o marrom? Olha, eu tô falando? Fica meio burro, né, velho? Vendo assistindo esses canalzinhos ridículos pra caramba. É foda. Mas vai pro YouTube tem um bando de retardado fazendo. Ai, desafio da, do que deu o cu. Desafio pra cortar o pelo do rabo. Ah, velho, vai se fuder. Sai de um que é cagado pro mais cagado ainda? Aí desafio. Tirei o escapamento do... Corda, bicharada! Ô, bicharada que não anda. Mas sai de segundo ainda. É foda, velho. Só vamos buscar cultura, tem que buscar cultura. Foda, mas é isso aí, até o próximo vídeo, fui. Vamos mudar de assunto no próximo vídeo.